O urso polar é um dos maiores carnívoros terrestres, podendo pesar mais de 700 quilos. Sua pele é preta para absorver calor, enquanto seus pelos são transparentes e ocos, parecendo brancos para camuflagem. Ele tem uma camada de gordura de até 10 centímetros, que o mantém aquecido no Ártico. Suas patas largas funcionam como remos naturais, ajudando na natação, e podem correr a até 40 km em terra. Com um olfato poderoso, sente o cheiro de presas a quilômetros de distância, essencial para caçar focas sob o gelo.